Depois que o King Legacy atualizou, muita gente ficou na dúvida: qual que tem o melhor despertar? O Blox Fruits ou o King Legacy? O despertar da Mago ou da Ice? Ontem eu postei pra vocês sobre a Riri Ice Ice. Tivemos um vídeo com bastante comentário, gostei bastante disso, várias opiniões diferentes, e foi interessante que ninguém ficou com raiva ou atacou um ou outro. Achei legal isso, espero que nesse vídeo também aconteça isso, cara. Hoje, como prometido, é o dia da gente conferir aqui o King Legacy versus Blox Fruits em questão do despertar da Mago, cara. O negócio vai ser louco, já tô aqui com a Mago completinha, totalmente desbloqueada, e eu vou testar em dois cenários. O primeiro cenário vai ser aqui em terra firme e depois vai ser na água. Vocês vão entender o porquê, beleza? Mas então temos aqui todas as skills da Mago, temos então 5 skills e vamos lá: Magma Shell, Volcanic Assault, Great Magma Hound, Volcanic Storm e Beast Ride. Eu não quero e não pretendo dar minha opinião sobre nenhuma das duas, vou deixar que vocês decidam. Mas eu vou comentar um detalhe que eu gosto aqui no Blox Fruits assim que ele acontecer. É a única coisa que eu vou comentar, beleza? Então vamos lá. Magma Shower é a primeira skill. Brabo demais esse rastro de magma aqui. É a parada que eu falei que ia comentar, né? Foi bem rápido até. Esse rastro de magma que fica me conquista muito. É uma parada que eu acho muito brabo. Grand Peace estreou com isso e o Blox Fruits adicionou, aderiu, assim como vários outros jogos estão aderindo, várias coisas que o Grand Peace fez. Mas esse rastro de magma, cara, é muito top. Não só quando você ataca aqui desse jeito, mas quando você lança pra algum lugar. Se liga, cara. Olha que negócio top. Você lança aqui e tá lá. Fica caindo aqui, cara. É muito legal. Ali foi onde acertou, mas aqui foi o rastro que ficou no caminho. Isso é muito bacana. Temos também aqui o Volcanic Assault. Vamos ver esse aqui. Fica aqui um braço de magma, algo assim, né? E toma. Beleza. Muito brabo. Essa skill aqui não dá pra entender muito bem o que que está acontecendo. Mas ok, estamos usando aqui. Certo. Great Magma Hound. Outra skill como se fosse um bração aqui também. Toma, lançamos. Beleza, muito, muito brabo. E pra finalizar, o Volcanic Storm, que é esse bração gigantesco aqui, cara. Parece aquela skill lá do King Legacy, né? Só que agora, esse aqui é o Ultimate. Lá não é o Ultimate, beleza? E bom, temos também aqui o Beast Ride, que é a montaria. O Blox Fruits foi o primeiro a estrear com essa ideia de você voar com a Mago, assim, com uma espécie de bicho. Isso é bacana. Aqui, no Blox Fruits, tem uma parada que eu gosto também, né? Segunda coisa que eu vou acrescentar aqui, e é uma coisa que eu não curti muito no King, uma parada meio realista. Aqui no Blox Fruits não tem isso. Ele é mais cartoon, mais desenho, mais... Ô, louco, ainda cai, né? Eu tinha esquecido disso. Isso aqui serve pra você atacar. Mas como eu tava dizendo, aqui é mais cartunesco, as cores e tudo. Lá ficou uma parada meio realista, eu não curti muito não, mas é só isso mesmo que eu vou falar. Então, vai lembrar, tem que ficar atento aos efeitos, detalhes, animações, partículas, tudo isso que a gente vai ver aqui. Então, beleza, esse rastro eu acho genial e esse efeito mais cartunesco que eu gosto bastante também, beleza? Então a gente testou aqui, como eu falei, no cenário de terra. Agora, a gente vai dar uma olhadinha lá na água pra ver as diferenças, porque a água que é um negócio brabo, né, mano? A água é que é um negócio interessante da gente poder observar. Então, vou vir aqui pra essa parte e vamos dar uma olhadinha nas skills na água, beleza? Depois, quando eu for fazer a comparação das três telas com as skills que forem possíveis de comparar, eu talvez coloque na água também, lá no King Legacy, beleza? Mas estamos aqui, então, ó, Magma Shower. Fica aqui tudo na água, os efeitos, cara. A gente anda aqui também e petrifica a água, né, com magma, isso é muito legal. Então, Volcanic Assault, acho que aqui não funciona, né, aqui não funciona. Então, a maioria, ou talvez todos os ataques que você usa da Mago aqui, fica com esse rastro na água, isso é muito legal. A Mago, ela tem meio que uma fluidez, ela parece realmente algo líquido. Não é um negócio durão, só um efeito, uma partícula, tá ligado? Você lança aqui e ele tem essa pegada meio líquida, cai na água aqui, fica o rastro.
deixa mais natural. Eu gosto disso, cara, eu gosto disso. E já adianto que no King Legacy não tem. Então a batalha dessa vez vai ser da boa, cara. Tá aí, ó. Muito brabo, então. Vimos aqui toda Mago Mago. Agora a gente vai lá pro King Legacy. Vamos tentar fazer todos os testes do mesmo jeito que eu fiz aqui. E depois a gente vai pra tela comparativa e vocês vão decidir qual que se destacou, qual que ficou melhor. Beleza, agora tô aqui no King Legacy e temos aqui todas as skills da Mago despertada também. Vamos ver aqui em um NPC, em terra, e depois a gente vai lá pra água como eu fiz no Bloodstruct. Então a primeira skill aqui é o Precipitate, ó, a gente já consegue ver uma diferença nos efeitos, que aqui parece mais bolha, né? Lá realmente parece um líquido, uma parada consistente, um magma, exatamente como no anime, beleza? Então, tá lá, deixa eu usar aqui de novo. Tome. E aqui tem uma pegada diferente também, no seguinte. Você pode ver que... Calma aí, NPC, não! Não, tá, vai, me mata, vai. Aqui tem uma parada de realismo na Mago. Antes não, antes era meio cartunesco mesmo, padrão. E agora ela tá com esse efeito meio realista que eu não gosto. Eu não acho que ficou bonito esse efeito realístico não, cara. Além do fato de que, como você pode ver aqui pela terra mesmo, a Mago aqui ela tá mais... Como é que eu posso dizer, cara, efeito mesmo do que algo mais... Cara, é difícil de explicar. Eu espero que vocês estejam entendendo. Um negócio mais líquido lá, você usa qualquer skill e tem aquele rastro. A Mago, ela vai sempre pro chão. Tem como se fosse um peso. É um material, parece, realmente. Aqui parece ser só uma fumaça. Um efeito de fumaça, algo assim. Não sei se vocês estão conseguindo entender, tá ligado? Mas tá lá, ó. Surgiu e... sumiu apenas. Lá não, lá não. Lá você lança o ataque e ele tem todo o rastro, tem todo o peso. Sempre vai pro chão, tá ligado? Aqui não, aqui você usa e sumiu. Manja? É basicamente essa a ideia. Tem lá um peso, uma gravidade, uma parada, uma física na Mago Mago. Rastro do pingo no chão, do mar, enfim. E dela sempre pro chão, diferente daqui. Beleza? Então, ok. Temos aqui a segunda skill, então. Pro homem. Lançamos aqui, tá lá, explosão gigantesca, ok, magma eruption, esse aqui também tem a parada de realismo que eu falei, um bração aqui, a mãozona, toma, ok, esses NPCs aqui, eles realmente não são os melhores pra gente testar isso aqui, são muito chatos, mas a gente vai conseguir, cara, então, tome, beleza, tome, beleza, tranquilo, tome, ok. Vamos agora pra skill do Griffon, que é que o voo também tem uma parada realista. Esse Griffon aqui, cara, eu gostei. Gostei dele, é um negócio daorinha, toda animação aqui, bonitinho. Como eu falei, tudo na base do realismo, né? Sei lá, eu não sei se esse realismo todo combina, pelo menos com a Mago. Mas tá aí, esse realismo completo da Mago Mago. E mais uma vez, ó, parece só uma fumaça, não é... A física, um líquido, exatamente como no Bloodstruct. Lançamos aqui, tranquilo. E agora, pra fechar, como eu falei, em terra, vou usar aqui o Annihilate. Depois a gente vai dar uma olhadinha aqui de novo na água. Fechou? Então, pra fechar aqui, Annihilate, a skill final ultimate. Um homem te lança e chove ali magma pra todo lado. Sai daqui, NPC, sai daqui. Vou usar só uma vez, que esse NPC é muito chato, cara. Caraca, velho, eu não sabia que ele me atacava de tão longe assim não, ok. Vamos usar aqui de novo, toma, tá lá, tudo caindo. Fica o efeitinho ali, mas realmente parece mais fumaça do que um líquido, não tem aquela física toda. Vou falar isso pra vocês aqui agora. Beleza, ó, a Mago antigamente no King Legacy era desse jeito, meio cartunesco, não era tão real assim. Olha a diferença, cara, olha a diferença de coloração. Beleza, então usamos aqui essa skill na água. Então, te lança. Nenhuma partícula, só explode ali e some. Sei lá, é esse detalhe que não gostei tanto, né? Eu não queria dar minha opinião, mas eu tô acabando dando minha opinião aqui, né? Annihilate, lançamos. Caiu na água e é isso. Tem horas que se você lança, velho, na verdade, nem cai na água, né? Nem chega a cair, some no meio do caminho, ó. Explodiu ali no ar. Esse aqui, se a gente lança, explode no ar também. Esse aqui também é a mesma coisa. Nenhum tem a mesma física que
que o Blox Fruits apresentou. O Anihil Late sumiu no ar, cara. Então, é uma parada que, pra mim, pecou um pouco. Mas ok. Então, conferimos aqui toda a Mago Mago do King Legacy despertado, né? Do Mago Mago do King Legacy, a Mago despertada aqui do King Legacy, melhor dizendo. E agora é o momento. Comparação das duas telas, que não são três jogos. As skills mais parecidas lado a lado. Vou tentar deixar o mais parecido possível aí. Depois vou voltar pra dar umas considerações finais. Dei muito a minha opinião pra quem falou que não ia. Mas vou tentar depois, não sei. Vou ter as considerações finais aí. Bom, depois de editar, ver cada skill lado a lado, consegui criar uma base de argumentos melhor aqui pra dizer o que eu acho. O King Legacy tem uma parada muito top, que eu acho muito legal mesmo por parte deles, que é os modelinhos, cara. O voo da Mago é fantástico, aquele Griffon ali muito legal, tanto na Mago, tanto na Ice lá com aquele tigre, com todos os efeitos, com o pássaro. Enfim, modelos são incríveis, incríveis mesmo. Vários efeitos deles também e texturas são muito bonitos. Mas uma coisa que o Blox Fruits tem muito bem com a Mago, que eles conseguiram fazer muito bem, é um realismo da mecânica do magma mesmo, sabe? O realismo da física, da fluidez, de uma parada fluida de líquido, manja? Coisa que aqui no King Legacy não rolou muito bem com a Mago Mago dessa vez. Quando ela tá normal, acho que eu sinto mais isso do que com ela despertada. Mas essa é a parada. Eu gosto muito da Mago Mago aqui do King Legacy. Os modelinhos, a textura, os efeitos são muito tops. Mas, na minha opinião, pecou bastante nisso da fluidez, do realismo da magma em si. Tem realismo na cor, na textura, nos efeitos. Mas nessa parada do magma cair, ter os rastros, ter sempre aquela gravidade, é uma parada que o Blox Fruits superou nesse caso. Não sei se você concorda comigo, comenta aí o que, que você acha. Bom, falei que não ia dar opinião, mas acabei dando. Não tem como não deixar isso passar. É isso então. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e fui.